Viemos fazer uma filmagem aqui. É. Tá bom? Tudo bom? Bom dia. Tá? Bom dia. Muito prazer, Chico. Luiz Carlos Pereira da Silva. O senhor que toma conta aqui? É, eu que olho aqui. Que legal. Eu tô vindo aqui com o Alexandre, que nós quer anunciar aqui a propriedade para vender. Nós dá uma olhada, né? É. Que bom. Ô, seu Luiz, o senhor é junto com a propriedade ou o senhor vai sair se vender? Ah, eu quero ficar. O senhor prefere ficar? Foi a primeira coisa que eu pensei, porque eu falei, esse homem gosta daqui, porque ele eu cuida... Eu gosto daqui demais aqui, ó. Mas gosta demais daqui, ó. Eu então, não quero... porque eu o senhor não... cuida bem daqui. É. Eu não quero sair, não. Se combinar, eu quero ficar. Legal, legal. Foi bom você ter falado isso logo no começo. É. Olha, pra você ficar aqui, a chance vai ser muito grande, porque tá muito bem cuidado aqui, né? É, você precisa catar roçar esse pasto aí, né? Tá com a horta desde domingo, eu saí, cara. Cheguei com um pouco, entrou na hora, acabou com a horta. Quem acabou? O porco? O porco entrou na tela. Mas o seu porco mesmo? É, meu mesmo. Não é porco do mato. Não. Seu Luiz nasceu onde, seu Luiz? Eu sou lá da terra de Barreiro. São José do Barreiro? É. Nasci lá no meio do mato, lá diz meu pai, assim, meu pai que eu nasci lá no meio do mato, né? É? É. Casa de pau a pique? Casa de pau a pique. É, aqui não tinha terra. É. Piso de terra. Nasceu com parteira? Parteira. O pai fazia o que lá para aqueles lados? O papai sempre deixou tirar leite, né? Tirar leite. É. E aqui você está tirando leite também? Não, tem uma vaquinha só pro gato, né? Uma vaca pro gato seu. O resto é engorda. É engorda. E o patrão vende gado, é isso? Como que é? Não, ele tá alugado, né? Ah, tá arrendado para outro. Arrendou pro cara lá de Cunha. Ah, entendi. Que legal. Ô, seu Luiz, eu não sei, ó, nós estamos fazendo, eu tô fazendo uma parceria com esse moço aqui. Aliás, eu preciso apresentar ele, né? Esse aqui é o Alexandre. Eu não sei porque eu gostei do Alexandre. Ele é gente boa. Filho. Não é gente boa? É gente boa. Já por segunda vez, mas é gente boa. E aí, assim, vocês do canal, né? Porque eu tenho um canal no YouTube, seu Luiz. E aí, as pessoas sempre estão me perguntando de terra. Certo. E eu falo, eu não mexo com isso, eu dou o endereço dos corretores, eles que se viram. Certo. Mas aí, eu não sei porquê, o Alexandre me propôs para mostrar com o vídeo. Então, eu vim mostrar, nós estamos fazendo essa parceria agora, não sei o que vai dar, mas já começamos bem. Já começamos otimamente bem. Legal. Mas para filmar bem, tem que ir lá e pega de vidro tudo, hein? Então, como é que é? O senhor já almoçou? O senhor pode... Não, vamos lá, né? Mesmo negócio, almoço, depois nós mostra o problema. Depois nós mostra? Depois nós mostra. Então tá bom. Então o senhor quer correr as divisas, é isso? Né? Dali dá pra mostrar tudo dinheiro de vidro pra vocês, dali, ó. Ali de cima? Ali dá pra mostrar tudo vocês. Ô, senhor Luiz, antes de começar, eu queria que o senhor falasse o que tem de bom aqui nesse lugar. Aqui, quantas nascentes que tem? Ah, tem bastante, né? Tá tudo lado que nasce água. Tudo lado nasce água. A água aqui chega por gravidade? Ali é na bomba, a água de bebê nasce embaixo da bomba. A água de bebê é de lá, tá. Eu que fiz o buraco mesmo que ajeitei, garantido. Mas o senhor que fez o poço? Foi eu que fiz o poço. Trouxe os anel, né, e eu ia afundar mais, mas de uma laje de pedra, aí não teve jeito mais. Quantos metros que deu? Ah, dá uns 4 metros. 4 metros, mas a água sai boa? A água boa, limpa, mas limpa. Em quantidade? Quantidade. Eu tô vendo que aqui é tudo meio lançante, né? É. Não tem muito morro alto? Não tem, não. Quantos alqueires que é aqui? É 17 alqueires. 17? É 13 de pasto. É 14 de pasto e 3 de mato. E 3 de mato. Esse mato é o mato que tem que preservar mesmo, né? Mas aqui é gostoso, aqui não tem nada, não tem ninguém pra encher o saco, que gostoso. E agora o senhor falou uma coisa importante. Que gostoso, não tem ninguém pra encher o saco. Não tem ninguém pra encher não, o saco. Gostoso, mas gostoso mesmo. Eu gosto aqui demais. É. Mas quando vem a pessoa, eu falo, pelo amor de Deus, deixa eu continuar. Eu quero continuar, não quero sair. E a vizinhança aqui é da onde? É perto aqui? O vizinho mais perto daqui, só aquele lá de baixo, lá do Zé da Loira. Ô, seu Luiz, eu acho que o senhor vai continuar aqui. É. Eu tô pertendo. A gente percebe isso aí. Tem... O senhor combina com esse lugar aqui. É, não faz sentido. A gente tem que catar um lugar pro cegado pra gente ver. A gente já tá quase no fim da vida mesmo, né? Trabalhar. Que isso? Quantos anos o senhor tem? Passei 67. 67? É. Que é isso? Então, senhor, então eu também tô. Eu tô com 63. Não, senhor, a gente tá começando agora. Tá começando, hein? Mas o senhor, bem dizer, é caseiro aqui, então? Tô. Mas o senhor cuida, roça, coisa? Tudo. Roça aqui em volta da casa? Semana mesmo, que eu tô mexendo a hora com os porcos que estragou lá, mas começa a roçar os pastos dele. Então vamos lá na... Vamos lá na divisa, eu mostro pra vocês, daí eu mostro pra vocês. Só que antes eu queria usar o seu banheiro, um segundo. Entra aqui, pega, por favor. Entra aqui. Pega, por favor. Entra aqui. Tem uns porquinhos aqui, né? Ô, Deli! Não tem banheiro pra fora? Não tem, aqui não tem banheiro. Entra aqui, vai lá. Ô, meu Deus do céu, pera aí, seu Luiz.
Mas tem um fogão de lenha aceso aqui. Vai, manda abraço. O senhor sabe que a parte mais importante da casa pra mim é o fogão de lenha. Tá me morte mais. E eu? Mais do que vai. Isso pra mim faz decidir se eu vou ficar com a casa ou não, sabia? É. Fogão de lenha. Vai sair o almoço aí? Daqui a pouco sai. Legal, então deixa eu ir no banheiro, depois nós volta aqui. Vou pra lá? Banheiro pra lá? É, continua. Então tá bom. Vamos embora. Ô, seu Luiz, nós vai a pé ou é de carro? Eu vou de pé mesmo ali. Então eu não preciso colocar uma bota? Não. Dá pra ir nesse sapatinho assim? Sapatinho. Ô, seu Luiz, ali é a casa sede, é isso? É ali a sede. Vocês querem ir lá na sede ou querem lá primeiro na divisa lá? Vou na sede primeiro, nós tá aqui pertinho já. Então vamos. E esse açude aí tem que ter manutenção ou não? Como que é? Não, isso aí é pra criar marina, tilapa. Tem peixinho aí então? É. Tem bom, não, os olhos são além do marina. Mas quando chove muito no... Não, nunca passou por cima. Nunca passou por cima? Nunca passou. Só adivinhou minha pergunta, então. Eu vou aterrar essas beiradas. Nossa, mas tem pato, tem ganso. Não, é pato, não é ganso, né? É ganso, tem um casal de pato, né? Tem galinha? Tem. Tem umas 20, mas... O senhor vende ovo? Agora que ela está começando a pôr. Ah. E aí, o que o senhor tira leite, não? Aqui ficou bom dia. Vamos aqui, põe no rolar, né? Tá bom, tá bom. Então, nós íamos nas divisas, agora nós vamos ir a casa. Ah, divisa é fácil, né? Olha, aqui tem uma varandinha, ó. Uma varandinha aqui. Tem gancho pra rede? Não, isso é então fácil. O povo é muito trabalhador aqui, ninguém descansa. Aqui é outra varanda. Ah, gostoso, hein? Ali tem dois banheiros lá dentro, um aqui e outro aqui fora. Quatro quartos. Aquilo ali, aquela construção ali do lado, o que, que é, seu Luiz? Aqui é onde é que nós matava porco. É o filho, né? Punha o porco, matava. Ah, é que tem essas duas portas, eu pensei que era banheiro, parece ser coisa de bar, sabe? É, masculino, não. Feminino, não é, né? Aqui onde nós botava os porcos, morta. Ah. Eu até vendendo o filho ali. Faz tempo que vocês não matam porco, então, não? Não, eu esses dias me matei. Aqui é o quartinho guarda da ferramenta, hein? Uhum, legal. Aqui é a água, né? É. Só que essa água aqui não presta. Essa água pode beber, não? Não. Ela dá um ferrolho por cima, não dá nada. E dá um sabor, né? Dá. Isso é sabor de barro. Vai arrumar um chiqueiro? Vou tomar horta também aqui, né? Tem. Pé laranja. Aí pode pegar também. Tem outra horta? Tem. Duas hortas. Duas hortas. É. Vou lá na geladeira. Mangueiro. Mangueiro, vai guardar. A vaca que o senhor tira leite é sua ou é do patrão? Do Laércio. É do seu Laércio? É. Talvez sim, da semana passada. Vem, cachorro, vem. E fruta, o que que tem aqui? Esse pomarzinho, né? Tem laranja, tem banana. Mas tem mais banana ou é só essas que tem aqui? Tem essa daqui, lá no grotão, lá embaixo da porteira, eu plantei lá. Tem mais. Tem. Tem o chiqueiro. Ah, o chiqueiro tá com porco? Tá com porco mesmo. Olha os gansos. Leitão aqui, ó. O senhor dá o que pra eles comer? Do fubá e trigo. Esse aqui eu arranquei o saco deu comigo, foi eu cabalizar ele. O porquinho. O porquinho tá mojando já. Aqui que eles me comeram tudo, mas precisa de beleza, tá morto. Aqui meio acabou com mas tudo. Aqueles porquinhos, aqueles que estavam sortos? Estão tudo aí, entendeu? Olha aqui, olha o capão de alho bacana que tem aí. Eu vi de longe isso aí, eu falei, deve ser alho. Aí bacana, cebola, hein? O senhor plantou o alho que dia? Eu plantei sexta-feira santa, né? Sexta-feira santa. É, aí planta na sexta-feira ou se não na... No dia de São José. Isso, justamente. É. Tá sabendo, tá bom. Estou sabendo. Eu pergunto pra saber qual que a pessoa segue, tá, né? Tá certo, tá sabendo alguma coisa, é bom. Não, eu já morei na roça bastante tempo. É, né? Brincadeira, não fica coisa não. A gente tem que brincar mesmo, ficar sério, não adianta nada. Claro. Ficar muito sério. Eu vou falar pra você, eu nunca vi nenhuma pessoa que fosse brincalhona que fizesse guerra. É, também. Quem faz guerra é os homens, sério. É. É os homens que não prestam, né? Esse junto. Não, eu não falei isso. Não, vamos jogar. Eu falei que eles são... Falar logo, dar nome aos bois, né? É, viu? Vamos logo no assunto. É os homens que não prestam pra isso, né? É. Passar por baixo, né? Vamos lá daqui, tá aquele boi lá, ó. Vamos. Aí nós, lá dá pra mostrar bem. Não tem vaca, boi bravo, não? Não. Vivendo na cata por aí. Nós eu não sei, o senhor pode ser, eu mas. Aqui, porteira, tá aqui. Eu não sou acostumado a catar boi por aí, não. Ah, mas na hora do perigo o senhor cata. Na hora do perigo, né? É na hora do perigo. Quero ver eu largar a minha câmera. É, né? Mas dá pra montar pra tudo direitinho. Que legal. Tem um ponto ali que dá pra ver tudo, né? Dá.
Aqui. É aqui que o senhor queria trazer nós? Mas aqui dá certinho, olha. Lá sobra assim na porteira, pode acompanhar deu de lá. Sobra na porteira. Ali assim, é onde que nós entramos, é, de carro, né? É, que entrou, sobe aqui pro lado de Bascalipe, vai. Sai lá no coqueiro lá, né? A cerca lá no ar, tá vendo? Tô vendo. A cerca lá dessa, a cerca passando no coqueiro ali, ó. Ah, é onde que tá no alcance o olho ali, isso, né? Ali, é a dessa, vai lá no bambuzeiro lá embaixo, tá, ó. Olha lá. Tá vendo a cerca? Tô vendo o bambuzeiro aí ali. Aí sobe lá de cá do ribeirão, vem. Ah, essa mata então não tá? Não, a mata não tá não. Não. Olha lá, tá vendo a porteira lá embaixo lá? Porteira? Ah, agora tô. Olha lá, tem a porteira lá, eles estão sobe assim, ó. Tá acompanhando a cerca lá. Ah, a cerca ali, tá. É, vai vertente, vai lá em cima. Lá, sai lá no meio do matinho, lá no mato lá, ó. Tem o coqueiro, tá vendo o coqueiro, né? Aham. Aí sai lá dentro do mato, vai. Pra atravessar o ribeirão lá, um brejinho que tem lá. Vai lá, aí vai lá no canto. Aí sai ali. No porteiro. Nossa, dá pra ver tudo aqui? Dá. Isso tudo dá 17 alqueire? 17 alqueire. Mas ali eu não vi a mata. A mata é aquela ali, então. Aqui são um pedaço de mata. Aqui também tem um pedaço de mata dentro. Ali. Ah, na entrada, né? É, ali. Na entrada tem um pedaço também. Sabe? Tem duas cercas aqui daqui. Do pasto e outra cerca lá, tem um pedaço ali também. E as águas que tem? Tem uma grota ali atrás da casa? A água tem uma aqui atrás da casa. Que é a ferruginosa que o senhor falou, é, que não é boa. É, a ferrugem. Né? Tem outra saia ali naquela grotinha ali. Aquela grotinha tá dentro também, né? Tá aqui dentro também. Tem um outro ali e tem outro saia daqui. Uhum. Vem lá do campo do pasto vizinho também, né? Ah, que vem, do grotão, vem por esse grotão aí, né? É. Tá certo. E daí junta tudo lá embaixo, lá. Tá vendo? Ô, seu Luiz, é. Se o senhor fosse comprar uma terra pro senhor, qual a primeira coisa que o senhor ia ver? Ah, ia ver o terreno, se presta ou não. Mas como que vê se um terreno presta ou não? Pra ver as condições do terreno, como é que tá, certo? Tá bem, se dá pra pôr boi, ou se tem baixo pra plantar, qualquer coisa. O senhor ia ligar pro pasto e pra plantio? Que jeito, na roça a gente tem que plantar. Vai morando na roça, acompanhando a certificação, que jeito? Não, mas eu tava falando com o Alexandre. Não tem jeito, né? Com o Alexandre. É, a primeira coisa que eu vou olhar é água, é. Se tem água. A água tem boa, boa mesmo, cara, é. Boa mesmo. E a outra coisa é a coisa do sol, mas aqui o sol bate. O ano inteiro bate, bate, né? Bate o ano, bate, tudo inteiro, o ano inteiro. Onde que nasce o sol? É ali, né? Ali. Ali naquele canto. Isso, nasce ali. Então no inverno o sol já, 7 horas já tá batendo na casa ali? Tá. Mais ou menos? Mais ou menos. E outra coisa que eu falei? Ah, vizinho. O vizinho só falou que não tem, né? O vizinho só tem que lá embaixo, não. Coisa. Tem um morador ali naquela casa, na entrada, mas aquele é difícil vir. É difícil vir. É. E o fogo, como é que vocês fazem aqui para proteger do fogo? Por quê? Por fogo não passa? Não, se alguém bota fogo, para não pular para cá, né? É, tem que fazer a cera, né? Vocês fazem a cera? Tem que fazer a cera. É o senhor que faz? É nós mesmo faz, junto mais gente faz. Né? Mas faz um mutirão, é isso? É. Faz na enxada? Na enxada. Onde é que não vai não ter nada e vamos porque é tarde. Mas quantos metros você faz o acero? O acero descer para o fogo dependendo do mato, descer o menos daqui lá, né? Uns 3 metros no mínimo. Isso, no mínimo, porque senão não serve. Pouco fazer apertadinho não adianta fazer. Aham. Então não adianta. Seu Luiz, não é muito de vendedor falar isso, mas qual que é o defeito daqui desse lugar? Fala aí. Eu acho que aqui para mim não tem defeito. A única coisa que tem aqui que é a estradinha, mas a estradinha ele falou pra mim que ele vai pegar, você vendeu, já mete a máquina lá e já arruma a estrada. Não, mas a estrada não tá tão não ruim. Não tá tão ruim, a estrada é fácil de arrumar. Tá. A única coisa que tem aqui pra mim é a estrada. É isso. Eu acho que o senhor tá falando a verdade. Mas é verdade, simplesmente é verdade. É. Eu não vou, não preciso inventar uma coisa que não porque pro senhor, o senhor podia falar que tem defeito aqui. Não, aqui não tem defeito. Pro senhor não sair daqui, né? Não, aqui não tem defeito. É mais fácil a gente ser sincero do que inventar as coisas para falar. Com então, certeza, é. Mas não a questão da chegada aqui, o proprietário falou, quem comprar, ele vai arrumar ele a estrada. Vai deixar aí já mete prontinho mete a máquina na beira do barranco, faz a valeta, se tiver mania quebrada, já tira uma bicicleta, tá bom. A estrada é de menos, a estrada é facinho de arrumar. É facinho, é. O negócio é concordar de comprar aqui, a estrada é... Tá manilhada a estrada ou não tá? Tem manilha no lugar? Tem manilha, mas tá quebrada. Tá quebrada, né? Tá. Então teria que botar de novo, né? Mas isso é fácil de coisar. Ô, seu Luiz, tá meio quente pro inverno hoje, não tá? Tá. Será que vai mudar o tempo? Capaz de mudar, né? Tá com uma cara, né? Tá com cara de mudar. O senhor ajudou a formar aqui, não? Não. Quando cheguei já estava formado. Já estava formado desse jeito. É. Ele comprou de outro? Comprou. Beleza. Ô Alexandre, agora documentação, como é que tá isso aqui? Você que sabe, tudo certinho. Né? Belezinha. Beleza. Tá no nome de quem tá vendendo. Exatamente. Tudo certo. Os confrontantes tudo assinado. Quem comprar não vai ter problema nenhum com documentação. Legal. Então, gente, quem tá vendo isso aí é o Alexandre, que vocês estão olhando aí no vídeo. Nós vamos botar o telefone dele na descrição do vídeo aqui embaixo, tá bom?
É, e que, quem fica interessado, né, nessa propriedade, né, só entrar em contato. E eu sou corretor, mas atrás de mim também tem uma imobiliária, então a pessoa que comprar vai ter todo o apoio da imobiliária. Respaldo, né? Respaldo, vai ter tudo certinho. Então, e se essa propriedade já estiver sido vendida, né? Vocês vão ver esse vídeo, de repente, daqui a um ano, já vendeu, lógico, né? Então o Alexandre tem outras propriedades. Tem, né? Outras propriedades. Tudo no Vale do Paraíba, Serra do Mar, Serra da Mantiqueira. Toda essa região a gente vai. Agora tá eu e o Chico Abelha com essa parceria. É. De sucesso. De sucesso, muito sucesso, né? E como eu e o Chico já conversamos, né? A gente tá querendo, não é só vender, né? Mas agregar um pouco mais também para as pessoas que querem vir pro campo, né? Então, ficou interessado em alguma coisa? Liga pro Alexandre. Que a gente vai achar o que vocês querem. Então, gente, eu preciso falar que eu cheguei aqui, eu já senti, achei bonito, né? Apesar de não ter muita mata. E gostei da energia e gostei do seu Luiz. Então eu acho que tudo isso aí é uma boa propaganda. É. Assim. Muito. E vocês me conhecem, vocês sabem que eu sou chato, eu sempre falo quando eu não gosto. E eu gostei desse lugar, gente. Então o senhor gosta de conta também, não gosta também? Eu chego, eu falo na cara. Eu falo na frente, na eu cara. Eu falo na cara. Eu falo. Dois. Se a comida tá ruim, eu falo. Mas sabe por que eu falo? É pra ajudar a pessoa. Às vezes a cozinheira errou em alguma coisa, eu falo, é pra ajudar. A próxima também, vez pra corrigir. Eu já jogo na lata. Se tiver que apanhar, apanha logo. Isso aí, legal. Tá mostrado então, seu Luiz? Ou tem mais alguma outra coisa? Não, tá chique, mostrado. Certo. Ah, então, tudo cercado com arame? Tá, tudo com arame. Os morão tá razoável, o arame tá razoável? A cerca não tá ruim, não. Não tá ruim. Tá mais ruim essa cerca aqui, mas é fácil fazer isso aí. Coisa simples. Então tá bom. Só arrumar, comprar um caminhão de madeira, pôr pro meio e pra levantar ali. E também, quem tiver interessado nessa área, já tem um ótimo caseiro aqui, hein? Pois é, E tem mesmo, olha, gente, você vê como tá bem cuidado. Faz 40 anos que eu moro na roça. Quando a gente vê o caboclo, a gente já sabe. É. Já sabe, só pela conversa, o jeito de andar. Por que será, mãe? Isso que eu queria entender, por que será que a gente sabe? É porque é um aprendizado, né? De tanto que a gente viu coisa ruim, quando a gente vê um bonde, fala, esse. Segura que é bom. Legal. Ô, seu Luiz, eu queria conversar um pouquinho mais com o senhor, depois da sua vida, né? Porque até está mostrada a propriedade. Depois, assim, se o senhor tiver um tempinho, a gente sentar só para dizer como que era antigamente. Isso, meus vídeos, é mais disso. A minha vida antigamente é trabalhar no mangueiro, tirar leite. Mas vamos num lugarzinho que não tem vento, porque esse vento aqui atrapalha nós. Aqui está pronto, bora. Tá bom? Vamos lá. Nossa, que rápido, né, Alexandre? Demais. Eu pensei que ia demorar. E é fácil de vida, tudo fácil, olha. Aqui é muito bom. Tomara que você acha um comprador. Olha, eu tô achando que vai encontrar, viu? Porque aqui todo lugar o trator vai, não vai? Todo lugar vai. Olha, já tem esterco. Bastante, mas tá feito. Tem capineiro aqui, eu não vi. Tem um canavialzinho lá em cima. Ah, na entrada ali tem um canavial, né? É. Então quem gosta de criar gado aqui já tá no jeito mesmo, né? É. Só fazer uma capineira. Aqui, ó. Essa capineira aqui. E fica perto da goinha, né? 15 minutos aqui já. Já é lógico, né? 15 minutos? 15 minutos da cidade, tá aqui dando 15 minutos. Um pouquinho mais, né? Um pouquinho mais. 20. Um pouquinho a mais, mas um pouquinho a mais fica, né? Depende da velocidade, né? Depende da velocidade. Vamos passar aqui, ó. Vamos. É verdade mesmo? É. Vai mostrando tudo agora, tá bonito aqui, ó. Eu mostrei do jeito que é você. Não preciso inventar nada, não tem inventar. E essa nada. Carroça aqui, ô, seu Luiz? A carroça é de... O senhor usa ela? Não, não tem burro. Ah, não tem burro. Mas já teve? Já. Rendeu. Era pra quê? Pra puxar a cana? Era. Ô, seu Luiz, esse aqui, por que tem um pé de arruda aqui na frente da casa? Isso aí é bom, né? É bom pra quê? Isso aí é bom pra zóio grande. Zóio grande, é isso aí. Proteção, né? É, proteção. Vamos andar aqui, acabou. Ah, vamos entrar pra parte da frente agora? Vamos entrar pra aqui, mas vai ficar. Não, é só pra não sujar a cozinha dela lá, né? Não, não tem nada aqui, ó. Ó, a antena que eu te falei é essa aqui, ó, pra amplificar. Isso aí é pra o sinal do celular, não é? É isso aí. É essa antena aí, ó. Vamos ver daqui, meu irmão, lá na sala, na casa do mercado. Nós vamos sujar de novo. Não vai mal.
Não faz muito mal, né? Pede aí. Quando você vai fazer o almoço, com licença. Ô, seu Luiz. Senta aí, só não tem sofá, mas é pra sentar. É, eu ia perguntar, cadê o sofá? Eu não vou ter que sentar nessa cadeira. Sofá, não vou sofá ainda. Sentar nessa cadeira dura aqui? É. Tá difícil pra botar, não sobra dinheiro, quando eu quero, não tem. Então, seu Luiz, como que é o nome inteiro do senhor completo? É Luiz Carlos Figueiredo da Silva. O senhor falou que nasceu lá... Na Serra de Barreiro, lá no meio do mato, né? E o que, que o pai fazia naquela época lá? Tirava leite, né? Tirava leite. Tirava pros outros ou tirava pros outros? Era, então ele era empregado. Empregado. E vocês moravam na casa que o patrão que deu? É. Ou seu pai que construiu a casa? Não, né? O patrão. O patrão deu. Porque teve a casa de barro, pau-pique, né? Coberto do quê? E coberto de sapé. Sapé? É. Quantos irmãos que o senhor tinha, seu Luiz? Era oito. Oito? Oito. O senhor é dos primeiros ou é dos últimos? Mas eu sou... Acho que o sétimo. O sétimo. É. Então o senhor tá lá no finzinho. É. Então, quando o senhor era pequeno... O que o senhor fazia, que o senhor lembra, dentro da casa, fora da casa? Quando eu comecei a entender por gente, eu lembro que eu falei assim, meu pai levava, trabalhava no mangueiro, levava eu para ajudar, né, no mangueiro. Tinha o quê? Uns 8, 7 anos. Tinha eu que juntava a tropa para pular na carrota, levar o leite para a cidade, tudo eu fazia, uhum. Né, para ajudar. Esse servicinho mais miúdo? É, tocava um bezerro, eu ia tocava, tocava uma vaca, eu ia tocava. E o leite começou a tirar com a cidade também, não? Depois que eu fui crescer um pouco, que eu peguei com o leite. Aham. Uhum. Tirei muito tempo. É. Na munheca, no jardim, muito tempo. Agora que eu parei um pouco. Aham. Uhum. Mas pouco se voltar, eu volto, não tem medo, não. Não tem medo? Não, de jeito nenhum. E a escola, o senhor foi na escola? A escola subiu até o quarto ano. Quarto ano. É. Foi lá para aquele lado de São José do Barreiro mesmo? Não, foi em Areias, já estava em Areias. Ah, o senhor já estava em Areias. Então, desse tempo que o senhor lembra, né, que morava lá em São José do Barreiro, vocês andavam calçado? Aquele tempo eu dizia para vocês, vocês vão achar que é mentira. Não tinha uma botina só, daquela tinha que correr. Vocês já lembram que tinha que correr para trás? Se fosse meu pai, se fosse para a cidade, ficava eu e meu irmão, porque não tinha calçado. Se um saísse, ficava dois, não tinha? Não tinha calçado, não tinha jeito de comprar. Então, mas esse um calçado era para quê? Quando tinha que andar num lugar muito sujo? É, quando ia para a cidade. Ah, para ir para a cidade. É. Na roça ninguém botava, então? Ninguém punha. É. Na roça descarga, pesão no chão mesmo. Quando que o senhor foi botar um calçado direto, assim? Acho que eu tinha o quê? Eu tinha uns 18 anos. Uhum. Aí que eu consegui. E roupa, a mãe fazia? A mãe fazia algum comprava, alguns outros dava. Mas é difícil. É, mas ela fazia roupa com qual tecido? Comprava o tecido. Comprava fazia, o tecido. É. O que, que vocês comiam, o senhor lembra a comida suas? Era mais, aquele tempo é mais inhame, abóbora, angu, bolo de fubá, essas coisas. Uhum. Pão não tinha? Não, que foi uma coisa mais difícil. E a carne? Que aí matava porco, né? Tinha muito porco, engordava muito porco, matava e punha o peixe dentro da gordura e ia comendo. Ia comendo. Botava pendurado? Eu pendurava. Hoje a gente não vê mais, viu? Cheio de couro, é pele, músculo, não vê mais nada. Hoje a gente fala pros filhos da gente, hoje tira a sala da casa da gente. Aquilo é tempo de bobo, né? Eu não vi no seu fogão. Não tem. Não tem fumeiro? Não tem. Mas por que você não tem? Tem que arrumar. Tô com o porquinho na nuca, vou tirar o couro lá, vou arrumar. Ah, vai deixar o penduradinho. Vocês faziam linguiça, chouriço? Fazia, minha mãe fazia tudo fazia isso. Fazia isso também. E o senhor falou que comia angu. Vocês plantavam milho? Plantava milho. Tinha milho fubá. Vocês tinham milho lá? Tinha. Tinha monjola também, não? Tinha. Naquele tempo, o papai comprava, era só mesmo o aio, também não tinha o aio, né? Comprava mais sua conta. Fubá tinha, o café fazia de garapa. De garapa. O pomo, você banhava café, fazia. Uhum. Tudo fácil. A farinha vocês faziam também? Farinha, tinha mandioca, arrancava, fazia também farinha. Mas não fazia farinha de milho? Não. Fazia farinha só de mandioca? Como da farinha você... saía a farinha e saía o porvilho. O porvilho. É. Mas como é que vocês prensavam a massa da mandioca? Com a mão mesmo, prensava com ali. Com a mão? Apertando. Saía aquele leite, punha na vasilha e ficava o porvilho. Sei, não fazia prensa no saco, nada? Não, quando estava coisa, quando via que estava quase bom, punha na peneirinha fina e apertava. E apertava na peneirinha. Acabava de sair. Que legal. É. A mãe fazia bolo com essa massa? Fazia cada bolo que se dizia. Imagina. Hoje, para os filhos, a gente diz que é tempo de louco, bobo. Aí você fala isso? É, aquilo que é tempo de bom, se tempo agora, o tempo antigo,
trabalho difícil, muito difícil. Quando o senhor ficava doente, a família ficava doente, fazia que jeito? Ia médico, né? Procurar médico, comprar remédio, fazer remédio de casa. É mais remédio de casa. Mais remédio de casa. Mas então procurava médico também? É. Mas onde que era o médico? Quantos quilômetros de distância? Da do barril lá onde eu moro, nem faço ideia. Mas tinha que andar? Tinha que andar. Vinha cavalo. Os remédios que a mãe fazia, o que, que o senhor lembra que tinha? Ah, fazia remédio de cidreira, cuidava de coisa, né? Pegava do mato, fazia. Aquele remédio pra bicho, assim, lembra? O hortelã. Hortelã. Erva Santa Maria. Erva Santa Maria. Tudo eu fazia. Fazia? Fazia. Aquele sabugueiro? Isso, também. Tinha fazia. Também? Tinha. E benzedor, benzedeira? A benzedora tinha, é boa pra benzer. É. Boa, o senhor acredita em benzimento? Eu acredito. É. Acredito demais. Os benzedores, os zoigantes, tem bastante. Tem uma benzedeira que nós passamos aqui atrás, a Dona Graça, né? Tem. Você conhece ela? Conheço. Eu filmei ela já. É, né? Já. É. Você já foi em benzedor? Já. Já. Eu ia num tarde só da ilha na serra. Depois com o doente, acho que nem não tá. Não tá entendendo não, mais, não. Né? A minha tira e queda. E o que, que vocês divertiam assim quando a senhora era criança? Vocês brincavam de alguma coisa? Ah, não tinha tempo pra brincar, não, fazer papai, não dava tempo. Não dava tempo. Nem escondido? Nada, nem escondido, nada. Eu chegava do Sérgio Dava aí no mangueiro, chegava em casa, tinha que entrar no berço, por aqui ainda, pra arrancar a inhama, pra cozinhar pra porcada que engordava aí. Cortar cano pra moer, pra fazer garapa, não tinha tempo não. Socar arroz? Socar arroz, café. Café. Mas não tinha tempo lá pra ficar à toa, não. Mas serviu pra ensinar, né? Coitado, morreu, mas pelo menos ensinou. Tem alguma coisa na vida, né? O senhor fala desse tempo que nem se fosse bom, né? É bom, o tempo é bom, o tempo é bom. Porque muitos não gostam nem de falar, porque eles pensam que era tão ruim que eles sofreram não. Tanto. O tempo de antigamente é melhor que o tempo agora. Muito melhor. Não tinha dinheiro, não tinha coisa, mas era mais fácil. Tinha o pai da gente junto com a gente, a mãe da gente com a gente, e agora? Meu pai já morreu, minha mãe já morreu. Né? Muito mais fácil. Os pais ficavam junto com os filhos, né? É. Convivia, né? Isso, justamente. Vocês escutavam rádio? Tinha um radinho, sim. Tinha? Tinha. Radinho velho, mas sim. Mas era aquelas pilinhas pequenas, é. Já não? A pílula Hertz agora. Tá chegando. É. E aí, o que vocês escutavam na rádio? Mais caipira, papai gostava de caipira, né? Mineiro é caipirão mesmo, então... Ah, seu pai era mineiro? É, papai de Juiz de Fora, mamãe de Bom Jardim. Mas então, como que vocês não faziam farinha de milho? Porque os mineiros tudo faz farinha de milho. É, mas... Não, não fazia? Não. Mas o senhor conhecia farinha de milho? Conhecia. Porque o senhor que eu entrevistei ontem, ele falou que ele nem conhecia farinha de milho. Sei. Veio conhecer aqui. Vai abrir aí, pô. Será que ele quer que filme ele ou não? Tudo bom? Chega aí, companheiro! Chega aí! Olha só! Vocês podem aparecer no vídeo ou não? Pode aparecer no trabalho? Ou prefere não? Não, pode? Não, então nós temos que combinar primeiro. Tudo bom? Oi, bom dia, bom dia. Prazer. Fala, meu amigo. Chique? Bom, com bom. E aí, garoto? Bom dia, bom dia. Meu povo, hein, pá? Então nós estamos fazendo a propaganda aí do local, pá. Não, ele falou que vocês vêm filmar aí. Fica legal. À vontade aí. Tá. Vou dar uma volta com eles aí. Fica à vontade aí, gente. Tá bom, obrigado. Falou. Mas é isso, gente. É isso, né? Vocês querem saber alguma coisa? Pode perguntar. Eu quero saber. Eu sou muito curioso. Pode perguntar se eu lembrar, eu falo, não tem? Quando eu encontro uma pessoa que gosta de falar igual o senhor... E fala bem, né? Não é igual pra falar, a gente tem hora que a gente tem que falar, senão não tem jeito mesmo. Como é que fica? Não, mas tem uns que são acanhados, não gosta de falar sobre isso. Esse negócio de acanhamento não adianta nada. O senhor viveu na roça até que idade? Ai, deu de pequenininho, mora na roça, né? Sim, mas senhor, com que idade que o senhor saiu da roça? Quantos anos o senhor tinha? Depois de grande já, né? Já tinha 20 e tantos anos? Mais ou menos. Já estava casado ou não? Não. Não? Eu casei com 29 anos. Por que que o senhor saiu de lá? Por que eu saí? É. Porque já não tinha mais serviço, né? Então tinha que ir coisar. Acabou o serviço? Acabou. Né? O papai trocou de fazendeiro e não tinha jeito. Uhum. Que teve um tempo, nós trabalhamos na área da Vox, lá em Tabaté. Na Vox? É. Quando tá construindo. Aí o senhor foi ser peão? Foi ser servente, né? Servente. É. O que o senhor achou de ter que sair de lá para ir trabalhar de operário? Mas gente, se a gente mesmo, a gente tem que ver, porque a gente precisa de ajudar o pai, então a gente vai, enfrenta, não tem o que fazer.
E o pai ficou lá, então? Pai ficou. Então vocês davam um pouco de dinheiro pro pai? Nada, dava um dinheiro, não, do jeito que pegava o envelope, chegava e pegava, dava o que queria pra nós. Fazer o quê? E tinha que concordar. De outro jeito. É uma vida, ó. Eu vivia dinheiro mesmo na minha mão, depois que eu casei antes. Era no dia de casar, meu dinheiro foi pra minha mãe, fazer minha mãe. Então até 29 anos o senhor não pegava no dinheiro? Não. Minha mãe dava o que ela queria dar e pronto. Eu tinha que ajudar, como é que eu fazer? Não tinha outro jeito. Todos os irmãos eram assim também, a mesma coisa? Tudo. Onde que estão seus irmãos hoje? Na Areia. Tatu em Areia. Tá. Vamos voltar assim na parte das festas. Vocês iam em festa, iam na missa? Lá é difícil pra ir na missa, né? Morar lá no... Morava longe. Longe, né? Então... E festa? Festa é a coisa mais difícil, né? São João? Nada. Reis? Se a festa não ia, depois que nós mudamos pra ali, que nós padrinho, nós ia. Né? Ah, mas aí vocês que dava festa, é isso? Não, não, os outros faziam, né? Os outros... Punha festeiro e fazia festa. Fazia festa. Aí a gente... Que festa era do quê? São Pedro, São João. São João. Festa de Santa Cruz, você lembra? Tinha festa de Santa Cruz, de Santa Rita. Festa de Reis? Festa de Reis. Tinha. Festa de Reis, muito bonito, né? E como que o senhor conheceu a sua esposa? Ah, foi numa festa, né, Areia. O pessoal da roça tudo conhece dele, de festa. É, tudo conhece, né? Não tem o que fazer, né? É na hora que não tá trabalhando. É na hora que não tá trabalhando, tá mais sossegado, né? Aí... E como é que foi que assim, o senhor se engraçou com ela, ela com o senhor, quem que deu? Quem que acho que os dois engraçou com a cara. Na mesma hora? Na mesma hora, então. Mas um já falou pro outro? Já, não. Porque o senhor falou que não tem papa na língua, né? Não. Porque às vezes um manda recado. Já, o senhor foi falado mesmo. No recado que eu falei pra... Eu fui trabalhar no sertão, aí eu falei pra minha cunhada, até morto, coitada da cunhada. Falei, fala pra fulano tal, que eu vou vir na... Tinha uma festinha, mas não sei que festa que era. Pra esperar, eu falei, só, mais nada. Não é falar, eu vou falar na lata, não foi do tamanho, não. E namorar antigamente era diferente, é, não era diferente, assim? É. Buraco da parede, né? Era a noiva lá, não, onde é que tô? Foi o cara aqui no buraco da parede. E o pai no meio. Olha lá, olha lá. Eu tô... Olha, eu não dá nada agora. O que que a senhora tá falando aí? Ó, mentira, tem que sair que é barra animada, senão não anima. Ah, ele exagerou um pouquinho, né? Ó, mentira, tem que sair, senão não anima. Não tem isso, crime. Isso é pra dizer que não podia chegar muito perto, não, né? Não, antigamente não podia, não. É lógico, a gente entendeu isso mesmo. Daí eu ia casar mais nova, o pai empurrava mais velha e segurava mais nova. Pois meu pai dizia isso, pois minha mãe. Acontecia isso, acontecia, né? Acontecia com muito isso aí, ele falava. Gostava da mais... A mais nova era a isca, né? É. Aí na hora, a Nora H falou assim, não. É, aí segurava a nova e empurrava 10. Por isso que eu falo que é buraco na parede, ó. Tá. Ai. Não, nada, né? Não tem jeito, não. E hoje, seu Luiz? Eu tô vendo que o senhor tem televisão, o senhor tem celular, né? É. O que que o senhor gosta de assistir na televisão? Ah, eu sou mais tipo caipira, né? Então o senhor assiste o programa de manhã na Rádio Aparecida, no Klebe? Assisto. Domingo, quando eu posso, assisto. O que mais que o senhor gosta de ver? Da missa na televisão, é bom. Missa demais. É bom? É. Esse programinha que tem na televisão. Globo Rural, o senhor assiste? Assisto também. Aprende alguma coisa lá? A gente aproveita muita coisa no Globo Rural. O que que o senhor aprendeu no Globo Rural? Muita coisa. É? Né. Mas o senhor bota em prática ou não? Só tem um pouquinho de juízo, dá pra pôr em prática. Dá, né? Dá. Mas o senhor pôs em prática alguma coisa? Não, ainda não. Como que é seu dia aqui? Ah, meu dia aqui é trabalhado, levando das 6 até as 4h30, 5 horas. Bom, o senhor deve tomar um cafezinho seu, isso. Vai tirar o leite. Isso. E tratar de... a criação. Tratar a criação. Aí sai correr. É, vou ver a cerca. Vai ver a cerca. Eu cavo um pano de ramo em cima, limpar ramo ali. Vai lenhar um pouquinho? Lenhar, buscar uma lenha pra fogo. Quem cuida da horta? A esposa ou o senhor? Eu cuido. É o senhor? É. Ô, seu Luiz, mas era isso que eu queria perguntar pro senhor, então. Então tá chique. Eu faço votos que a pessoa que compra esse lugar conserve o senhor aqui, porque eu acho que ela eu tá fazendo... Eu quero, meu destino é ver se entende pra me continuar. Eu acho que o senhor é o lucro do negócio. O meu negócio é que às vezes não entende pra me continuar, eu não tenho ideia de sair. Que legal. Porque aqui é muito bom, mas eu gosto aqui, mas o único lugar que eu gostei foi aqui. É? É. Trabalhei muito lugar, mas foi o melhor lugar que eu trabalhei. Que legal. Eu gostei muito do senhor, viu, seu Luiz? Viu? Obrigado, Alexandre, de ter trazido aqui. Eu acho que você já deu... É nossa primeira história e eu acho que você já marcou um gol. Ah, que bom. Nós marcamos um gol. Isso aí. E quem tiver interessado, né, nessa área, é só entrar em contato, né? Na descrição do vídeo tem o telefone. O Chico vai deixar o telefone, né? Uh-huh. E
vai, atrás também vai, o respaldo vai estar o Rama Imóveis, né? Uhum. É o Rama? Rama Imóveis. Uhum. O proprietário é o Rama Gustavo, daí vou deixar um telefone no meio de contato, né? Não vai ser o seu, então? Pode ser os dois, né? Ah, o da imobiliária e o seu. Isso. Tá legal. E qualquer coisa, querendo ficar interessado nesse ou querendo outras propriedades, tem também, né? Então, cada uma com a sua característica, não exatamente. É tudo igual, né? Claro. Então tá bom. Esse já foi mais para esse lado, né? De, aqui é agropecuária, né? Tem, pode plantar, né? Sim, é. Tem outros com mais mata, de exatamente, repente, né? Tá. Vê se na próxima a gente mostra outro... De com outra característica. Outra característica, né? Legal. Mais cerrado, mais... Vamos ver outra forma legal. Mais legal. Com bastante água, cachoeira. Ah, falou que tinha uma cachoeira aqui também? Tem. Embaixo ali. Dá pra ir ver depois? Dá. Dá? Vou te dar uma olhada lá. Ô, seu Luiz, o senhor quer... Se eu tenho algum parente que o senhor quer dar um tchau, porque eles vão ver esse vídeo aqui. Quer dar um alô? Parente é do longe. É, mas deixa então, por isso... Deixa do jeito que tá, mas tá bom. Obrigado, seu Luiz. Tá bom. Tá bom, já entendi. Obrigado. É.